velho, tô no rolezinho com a XT 660, meiota, velho. Quer andar de meiota? Quer andar de meiota? É pro vídeo! Pro vídeo! Olha o dono da meiota aí, velho. Ficou bravo! É pro vídeo! É pro vídeo! É o Vini, Vini 150 aí, o canal dele. O parceiro que tá com a meiota aí agora. Mais um videozinho pra galera e deixa aquele like, tamo junto e é nóis. Só pro vídeo só. Opa. Ó o João. Deixa aquele like, galera. Minha meiota. O Vini vai comentar aí embaixo aí. Acelerando a moto, ó. Do Teda. Do Teda 88. Galera, mais um rolezinho aí, ó. Só pra você. Nós testando a meiota. Ó o João com a minha. Minha S-Red ali, velho. Radarzinho, vamos entrar aqui. Aí, Teda 88. De legal, cara. CBR 600 dele. Chegamos no churras aqui do rolê do Loi, galera, do nosso parceiro. E a meiota do Vini, 150. Top a motoca, hein, velho. Inscreva no canal aí, tamo junto. É nóis.